Fala aí, pessoal do Filme Info Brasil, tudo beleza? Aqui é o Vicente e hoje eu tô trazendo mais um episódio aqui de Cartoon Network Punch Time Explosion XL. E bom, dessa vez nós vamos fazer dois níveis aqui do Punch Time Explosion e da Em Tennyson. Chowder and Kimchi. Quer dizer, eu acabei jogando um pouquinho. Eu tenho o Ben pequeno, mas eu quero seguir um pouco com a história, então vamos de Ben 10 e Chowder, né? Ah, e dessa vez eu tô usando agora um controle de Xbox aqui pra deixar... Matrix detects dimensional disturbance. Pra controlar melhor que os personagens, por causa que ele já passava, tava Now, difícil. Wait just a minute. We're in Bellwood, which doesn't look pretty. Time to get to the bottom of this evil plot. Chowder, this is one Buttercup you don't want to mess with. Buttercup versus Ben 10? Ah, I'm gonna pop up some old poppycorn and kick back and enjoy this. Okay, listen. Pula essa cutscene por causa que é irrelevante. Hey. E esse nível aqui me faz pensar. Winner, chicken dinner. Beleza. Ben Tennyson. Iremos lá. Chowder and Kimchi. Buttercup. Agora é um nível chato do Doom Voyage. Sério, eu não gosto de nível de coisas que se situam no Doom Voyage. Né? I'm Buttercup. Um vacuno ou nullificador, como vocês quiserem chamar. Eu chamo sempre um nome inglês, mas... Beleza? Não! Quer dizer... Uau! Quase, velho. You gotta take out these loonies before they blow themselves up! Eu acho que isso daqui foi baseado numa parte do Vulgax Attacks.
tipo, no penúltimo nível. É por causa que os negócios ficam caindo no. Tem um puzzle lá no lugar pra trás que os negócios ficam caindo. E eu não vou também, então, sei lá. Acho que deve ser. Pode ser. Já que a produtora é a Papai Studio. Dos dois jogos é a Papai Studio, então. Não sei, eu tô chutando aqui, talvez. Pressione Y pra pular, beleza. You're going down. Por que que eu usei pro final, mas eu não devia ter usado por causa que é um braço. That's gonna leave a mark. Valeu aí. Não tô nem aí, eu já sei como que isso daqui funciona e eu só tenho que pegar o bolo aqui. Eles saíram e voltaram pra esse asteroide de novo.
Congratulations on showing the other person how much better you are. Então, galera, tem 10 minutos aqui de vídeo, então, vamos continuar aqui. E beleza, vamos... Ben Tennyson, Chowder and Kip Buttercup. Chowder e Docinho. Tá, vou pular isso daqui. E tá, beleza. Aqui o Vilgax chamou o Kevin Supremo. Eu não sei como é que ele voltou a ser o Kevin Supremo, mas sei lá. E vamos. Acho que é melhor eu ficar spamando sim o ataque do Fogo Selvagem. No caso seria com o X, eu acho, do meu controle. Tá, vou usar aqui. Ó. Será que se eu usar o especial pra baixo... tanto faz. Melhor atacar em, em distância mesmo. No caso que tem menos chance dele me acertar. E ele vinha, ele me acertou. E eu morri. Eu não acho que o Chowder seja bom pra usar contra o que é o Kevin Supremo. Dá uma travada épica aqui. Tá. Vai, arrota nele, Chowder. Tá, vou usar aqui a docinha e... Mal deu uns hits nele, ele já... Eu não entendo, eu acho que... Tipo, é legal que adiciona essas novas coisas, mas eu acho que, essa ajuda da Gwen não era uma coisa que não era necessária no jogo. Tá, agora eu vou mudar aqui pro Ben por causa que, né, aquela frio. Ah, é verdade, eu tenho que primeiro atacar as mãos dele pra depois eu atacar a cabeça, me esqueci, né. Vamos. Caraca. Beleza. Vamos ver se a gente consegue só dando porrada. Não, a gente não consegue, claro. Ia demorar muito. E ok, eu me ferrei aqui. Que baixo! Opa! Eu dei um soco bem na hora que. Tipo, escudo quebrou. Sei lá. Então, vamos aqui usar o calafrio. Ou friagem, sei lá. Mas, né, vamos atacar aqui o pescoço do Kevin e já era. Here it comes again. Wonder where this train is headed to now. Wait, what's this thing? Dexter, it's Dexter. He's done it. Maybe. What is this thing? Ooh, good idea, Dexter. Get Flapjack inside your capsule before something terrible happens. Tá, resumindo o que aconteceu aqui, o Stickbeard, né, ele
destruiu uma parte do pier ali que o Flapjack precisava pra ir pra máquina do tempo do Dexter. E ao invés do Flapjack pular, ele resolve embarcar numa aventura. E é basicamente isso. Mas ok, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se vocês gostaram, cliquem no gostei. E se querem ver mais conteúdos aqui do Fujofo Brasil, cliquem em se inscrever e ativem o sininho, né? Mas então é isso. Fui!